Boa noite! Voltamos à rotina normal. Vamos continuar de onde eu parei. Eita, já estão atirando em mim aqui. Ixi, acabou a munição. Vamos tentar aqui outra arma, por favor, que essa aqui é perigosa, essa aqui tá sem munição. Jesus! Bom, pelo menos ainda não jogaram algum chefe de cenário, de capítulo, episódio em mim. Filha da mãe. Morre. Ok. O cacete. Caramba, viu? Eu penso em fazer esses vídeos aqui pra relaxar e comentar as coisas do dia a dia. Vamos descer aqui, vai. Meu jogo está indo muito bem. Hoje, ontem à noite, na verdade, eu consegui fazer as animações funcionarem direito. Porque eu já havia criado elas, né? Eu não sei se comentei no último vídeo que eu comprei um programa chamado Juice FX. Bem legal, comprei no itch.io, depois descobri que tem até na Steam. Aí eu fiz as animaçõezinhas. As animações, elas só rodam por 12 frames. O meu jogo ele roda 30 frames, né? E aí, dá pra pegar essa aqui também. Ó, estou com munição completa. E as animações rodam a 12 frames. Aí, na verdade, assim, são quatro imagens que rodam em 12 frames. Eita porra, só uma escada pra nada. Então, quando qualquer personagem toma um golpe, ele meio que. Como se fosse um tabef em cima da cabeça. Ele pisca em vermelho enquanto ele é comprimido de cima para baixo. Quem atirou em mim? Que caralho, velho. Opa! Pronto. Aí, fora essa animação, também tem uma animação de quando um personagem ataca, seja monstro ou seja a heroína. Que a animação, na verdade, é uma imitação de quando os monstros atacam no Final Fantasy VI. Na verdade, eles só piscam, né? Eles piscam uma cor negativa. Foi exatamente isso que eu fiz. Me deem uma colher de chá porque é a primeira vez que eu tô mexendo com animações, eu não quero fazer uma coisa muito complexa. Nossa, velho! Nossa, velho! Uma emboscada. Verdade, né? Eu posso fazer isso. Quem gritou? Ah, você. Então,
Então, eu baixei várias implementações diferentes do Doom. E agora eu já estou pronto para poder rodar o Sigil. E também para rodar mods. Eu baixei o Zedum para rodar o Sigil. E uma implementação do GZDoom chamada CrispDoom. Provavelmente quando eu for jogar essas implementações eu não vou usar o controle de PlayStation que eu estou usando agora. Esses dias eu estava pensando em fazer live stream de novo. Tô pensando em fazer live stream mostrando o meu processo criativo, o que é um jeito bem petulante de falar, eu vou abrir uma planilha do Excel, na verdade do BR Office Calc. É pra cair aqui? Mano, que, vou ter que começar a salvar no meio das fases, velho. Nossa, velho! Não, acho que não era pra cair aqui não. Tá bom. Continuar andando então. Deve ter algum caminho. Eita porra! Olha, dá pra entrar aqui. Ok. Sem problema, tá tudo bem. Cacete. Sem problemas. O problema do meu jogo, aliás, o meu problema em geral para desenvolver jogo, muito bom. O bicho estava colado na parede e me acertou. Acho que aqui faz sentido eu usar esse outro negócio aqui. Eu atirei por instinto, eu nem vi o bicho. Nossa, eu já tô com pouca vida. Não é mais do que. Ô, cacete! Ah! Então, tá falando do meu problema. Meu problema para desenvolver o jogo é que eu preciso de desenho, né? E agora o dólar tá super alto. Como é que eu vou fazer para pagar os caras que desenham para mim? Se tivesse um lugar assim, tipo um DeviantArt que o pessoal colocar. Tem duas coisas que me irritam no DeviantArt. Primeiro, você não sabe de onde o cara é. Tem que conversar com ele para descobrir. Aí você vai ver o cara é americano, o cara é peruano, o cara é mexicano. Aí você fala, tudo bem, não tem problema. A arte do cara é o que me interessa. Só que aí chega uma situação dessas, se eu encontrasse um brasileiro que cobrasse preço justo para um brasileiro, obviamente, não vou, ah, como é o bracário brasileiro, vou abusar. Não, não vou abusar. Se o cara virar para mim e falar, não, meu preço é R$ 400 por imagem. A gente conversa. Pô, eu vou ter trocentas imagens para ser feita, tem como negociar, tal, tal, tal. É uma coisa. O problema é eu começar. Eita porra, tem um demônio um daqueles. Nossa, velho. Thank you.
Cara. E entrei em teleporte. Oh, ainda bem que eu saí direto, hein? Ô, filha da puta! Esse bicho não faz barulho, mano. Você não vê ele? Eu posso pegar isso aqui. Eu esqueço de que eu posso olhar ali no canto inferior direito e ver quantos mísseis eu tenho. Então, assim, eu falei que eram duas coisas que me irritavam de DeviantArt, né? Outra coisa que me irrita é que não tem a data dos trabalhos das pessoas. Se tivesse as datas, ia ser bem mais fácil. Porque uma coisa que é importante é você ter a periodicidade que o cara desenha, né? Às vezes o cara só desenha uma vez por ano, véio. Como é que você vai encomendar a arte pra ele? Impossível, né? Ah, já vezou. Eu ainda tô esperando o momento ideal de pegar aquele item de invencibilidade. De onde você veio? Ah, ali embaixo é a chave amarela, hein? Será que... Peraí. Antes de mandar um será aqui... Pronto, eu salvo. É, não dá certo. Tem um míssil aqui. Não dá pra abrir. Entendi. Então, assim, meus jogos têm essa deficiência, né? Essa necessidade da arte que eu não tenho como arranjar facilmente. Se o valor do dólar fosse mais estável, até que faria sentido. Mas do jeito que fica variando, subindo e descendo, hoje, por exemplo, subiu quase 10 centavos. E assim, os meus jogos são bem assim hobby, né? Então eu não faço pensando em maximizar lucros. Então o que acontece é que se eu conseguisse encomendar a arte quando o dólar tá baixo e fosse pago pelo lançamento do jogo quando o dólar tá alto, beleza. Saindo lucro absoluto. E eu não sei para onde eu vou agora, porque eu tô vendo a porta ali. Mas pra chegar nela é um teleporte. Thank you.
Que teleporte me leva pra aquela saída? Se for lá embaixo. Esse porte aqui era uma saída vermelha. Opa! Ah, que legal, começo da fase. Bacana. Bacana. E agora? Não sei o que eu faço. Vamos continuar correndo. Não tem outro lugar. Que será que esse botão fez? Eita. Beleza. Não era isso que eu esperava. Fez barulho de duas portas fechando, não foi não? Que merda! Onde eu não fui? Ah, não era amarela, era vermelha. Ai.
Ô, cacete. Então, aí pensando nisso. Onde eu saí? Eu tô querendo fazer meu próximo jogo com gráficos mais simples do que o que eu já uso. Do que os que eu já uso. Ah, eu fui uma fase. Simples até. Provavelmente eu vou fazer um jogo de aventura daqueles que você tem ações do tipo mover, pegar, atacar, tipo Maniac Mansion, sabe? Eu tenho umas ideias que podem ser interessantes, né? Acho que a implementação dessas ideias é o que vai fazer diferença. E aí, por isso que eu ia fazer um brainstorming assim, bem besta. Porque eu vi outro dia um cara no Twitch fazendo isso. Eu não lembro se no último vídeo eu comentei da Evo, mas eu assisti a Evo. Foi muito louco. E. Eita porra, que barulho foi esse? Alguma coisa abriu. Tá, eu tô vendo uma invencibilidade ali. Eita porra, eu já sei que barulho que é esse. Abriu alguma coisa. Vamos pegar esses itens aqui. A coisa mais legal no Doom Eternal é que tem esses itens. Ah! Tem esses potinhos no Doom Eternal. Achei muito engraçado. Bom, deve ter uma plataforma pra eu pisar ali. Tem mesmo. Eu simplesmente voltei pra cá. Esse item de invencibilidade é horrível. Enxergar nada direito. Ah. Ok. Problemas resolvidos. Isso aqui não é uma porta, não, né? Então tá bom. Fica esse barulho de bicho. Porra! Ah, ok. Aí eu. Mano, imagina essa sala aqui no hard, hein? Tá, eu vou ter que.
Aí, aí, ó. Bem tranquilo. Legal o design dessa fase aqui. Ok, é só cair. Ué, acabou já. Simprinho. Eles se arrependerão. Eita porra. Um já se arrependeu. Caraca. Da hora, consegui usar o barril. Isso aqui era um monstro. É um cadáver pendurado. Opa! Os bichos estão se matando sozinhos ali embaixo. Não vou descer esse elevador agora, não. Ah! Aquela hora que eu tava atirando, eu tava tentando acertar o bicho lá em cima. Só que eu não tava acertando ele. Porque eu tava acertando os bichos aqui embaixo. Estranho. Na sala tem a chave para a próxima sala. Não costuma ser assim. Nossa, mandei longe, bicho. Não era isso que eu queria, não, mas. Ai, ai. Que exagero. Agora eu já não posso mais usar essa arma. Agora eu posso. Isso é o Dungai mais calmo de todos os tempos, né? Ai, ai, eu. Thank you.
Ai, ai. Eu tenho que botar as animações das skills no meu jogo agora. Mas eu acho que eu vou fazer isso depois. Agora eu vou fazer a tela de recompensas. Porque aí o ciclo do gameplay fica completo já. Eu começo a conseguir testar assim, do começo ao fim, só com ataque normal. Foi cagado, hein? Eu não tinha visto esse bicho quando eu estourei o barril. Uma escada. Esses caras são uns comédia, né? Põe esses caras com revólver no barril atrás de onde eu vou estar. Pedaço de vida. Voltar. Pronto, agora eu estou apresentável. Agora ferrou. Ok. Acho que não era pra eu ter me jogado naquela janela ali, mas tudo bem. Contra o profano, é isso? Ó, tem de vida. Esses itens não davam 30 de vida? Achava que era 30. Shotgun está cheia, então vamos usá-la. Ok.
chulé. Como eu disse, esse é o Dungai mais frio e calculista. Ah, eu esqueci, eu ia fazer um vídeo das animações funcionando e colocar no Twitter. Depois que eu gravar esse vídeo, eu vou fazer isso. Ok, parece que eu vou ter que descer. Cento de armadura é foda. Nossa senhora, acordei todo mundo. Sai. Fodeu. Foda que eu não sei sair daqui agora. Ai, cacete. Algumas paredes eu aperto e ele não faz. O que é bastante suspeito. Acho que é hora de fazer um load game. Morri. Ops. Very good. Muito bom. Estratégias para evitar a fadiga. Yeah.
Na hora que eu morri, eu descobri a saída. Tem um desgraçado atirando em mim ainda, velho. Tô com um lança-mísseis na mão e tem gente atirando em mim. Não tem pra onde ir aqui. Né? Tá ali. Fodeu, né? Acho que qualquer ângulo que eu subo aqui vai no mesmo lugar, né? Não. Ok. Problema resolvido. Será que tem um negócio de... a cara que o maluco fez ali foi a melhor agora. Completa cagada. Ah, estão ali embaixo. Que bosta, hein? Difícil. Ai, ai. Eu continuo essa fase depois. A gente se vê. Até a próxima.